Fala galera, tô trazendo um vídeo de Silversurf. Agora eu vou muito longe, já sou treinado pra isso aí. Vou provar pra vocês. Ó, tô trazendo mais um vídeo aqui, só que de Silversurf. Assim tá muito de gravar, né cara? Então eu vou comprar aqui. Vambora. Ó. Como é que anda nesse trem aqui? De gavazinho. Fica vazio. Agora aumenta um pouco. Aumenta um pouquinho. Corre! De uma vez chega em 1000. Aqui galera, vou tentar de novo. Em alguns dias assim. Eita! Foi pro lugar errado. Gava demais. Corre! Também já faz tempo que eu não uso chave. Já tem muita. Ó, tá doido. Chegar em 1000 moedas aqui.
Chegando em 1000. Chegou em 1000 moedas. Chegando em 1000. Mano, é muito fácil chegar em 1000. Muito fácil. Eu tenho esse jogo aqui de Subway Surf desde 2022. Jogo muito. Jogo muito, tá? Ó. E, mano, que cara que apareceu aqui na tela? Você que era morcego. Esse carinha aqui, ó. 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 Você tá doido? Ó. Pra mim ainda tá só um pouco rápido ainda. Ah, perdi. Ah, cara. Galera, esse foi o vídeo. Subway Surf. Se inscreve aí. Deixe seu like. Também ativa o sininho. Né? Porque nós fomos muito longe. Chegamos em 1000 moedas. Então, tamo junto. Falou.